contente, João. É. Tá vendo? Vamos até lá dentro, não é, Tio João? É. Quero ver o que a terra me dá ao romper desta manhã. O milho, a araçá, a videira e a maçã. Oh mãe de chuvas mil, já não quero teu aguaceiro. Quero ver a que é? João Cardoso da Rocha. Ah, João Cardoso da Rocha. Melhor ali as letras. Quem é? É o seu nome ou o nome do seu filho? É? É o seu nome, aquele? É aquele é o nome do meu filho. Ah. Natália João Cardoso da Rocha. Tá, JRC, João Cardoso da Rocha. É. João da Rocha Cardoso. É João Cardoso da Rocha ou João da Rocha Cardoso? Ele é João Cardoso da Rocha. É. O último das partes para filmar, é? É. Pelo que idade tem, ó, Tio João? Estou 104 anos. E agora como é que vamos ter que ir aqui? E se eu quiser, dou uma ajuda. Eu chego lá. Já tem uns anos, diz bom, estes cerrados, não é? Já saí daqui para fora há 30 anos. Oh! Há 30 anos, aqui é que eu criei a minha família aqui. A casa era aqui mesmo, aqui em cima, era? Não, a gente vinha para aqui, era um paneiro de palha ali, tinha muito. Era um paneiro de palha, pois o meu filho arrendou isso, pus-se para o paneiro, estava tudo amassado. Mas e? Eu estive a pagar médicos, paguei isso a justo. Oh. Eu vim amanhã e cheguei todos aqui. Mas viam mesmo aqui em cima ou vinham cá acima não, a fazer a sua vida? Vinham aqui para aqui a pé. Já percebi. Oh. É, agora tem que passar a vida a pé. Vida a pé, oh. Eu acho que se para aqui e desvelhar não. Deixa eu passar com muito. Oh. E aqui que eu queria a minha família e minhas vacas por aqui. Era uma vida, era de ruim, era de ruim. Mas tinha que se fazer. Tinha que se fazer, é verdade. Tinha de fazer. Costuma-se fazer um monte de novo nesse povo. É verdade, é verdade. O senhor há pouco, a gente ali embaixo tinha aquela cantiga, não era da gordura, como é que era? O senhor ainda se lembra? É verdade, como é que era? Não, não é bom dizer, não é bom. Não vá, pronto. As pessoas gostam de ouvir essas coisas antigas. Ah, não, fala. E o senhor sabe que nunca me esqueci daquela que o senhor disse, que quem tem bens e não os vai ver, um dia os vai perder, ou coisa assim, não sei como é. Quem bens e não vai ver, fica pobre sem saber. Fica pobre sem saber, é isso mesmo. E é verdade? É verdade, é. É verdade. Mas como estava aqui, olha, estava relaxado quando vocês passavam a escritura para si. Pois era. Fiquei aqui 5 anos. Tanto meu filho para nós, trabalhei para fora, para o daí eu trabalhei, quer dizer, todos os passos pela vida. O senhor tinha vaquinhas aqui, neste cerrado, é? Eu queria ver, tinha vacas barbas aqui. Ah, e vacas de leite, não tinha? Era vacas de leite. Era vacas de leite. Ordenhava-se duas vezes ao dia ou uma vez por dia? Uma vez só. Uma só? Uma vez já dava bastante. Ah, de manhã cedo? É, de manhã cedo, é. E via-se só do leite, não é, que as vacas davam? É. Tá certo. Não aguentei-me. Fui trabalhar com o patrão, ganhei uns escudos por dia, assim, as coisas. Ah, eu vou-me virar para aqui para ficar a favor do voinho, só está a perceber? Ok, assim. E aquela criatura via com três vacas. Para pagar a mãe e toda a sua família. Com três vacas naquele tempo. Naquele tempo dava agora. Agora é 30 e 40 anos. Agora é 700 vacas. Não dá para ver. Naquele tempo trabalhava-se muito. Aí nesse espaço semeava-se milho, semeava-se trigo, semeava-se pavas, semeava-se tudo. Aqui nesse espaço, agora é tudo ali.
E eu li está muito em pés. Está. O leite estava a braço com uma cerveja. É verdade. E como é que esses labradores foram só aguentar na escola? Está assim que está para aí. Antigamente o senhor acha que se aguentava melhor do que se aguentava hoje em dia? Aguentava-se tanto com isso. Eu acabo de dizer, com três vacas estava mal a pagar a mãe e isto está cá toda a família. É isso, é isso. Pegar rendas com três vacas. Eles agora se têm uma dúzia de vacas não dá para aguentar. É verdade. Não dessas coisas dessa maneira. A senhora já não vem aqui há muitos anos, senhora Virgínia? Já há uns anos que não vinha aqui? Já não vem há 30. 30 aqui assim. Sim, já não vem há 30 anos aqui. Poxa, é bastante. É, mas é um ar belíssimo aqui em cima. É, ela queria mais os melhores aqui. Minha mulher desde 17. Vem aqui. Maravilha. E aí queria a minha família. A gente vai virar a máquina um bocadinho aqui para o Cerrado. É. Já sei. É, isto vai chegar lá. Isto vai chegar lá, é Gê. Um ar aqui que é uma maravilha, seu João. Mas é assim. É, a gente vai olhar agora. E também que me desgosto. Eu deixei rir por seguinte. Quando entrou a cancela, parece que... Quando eu cheguei aqui, parece que esse campo, o meio veio. Deixei rir porque nunca, já há tempos para apreciar aqui. Engraçado. E eu quero o primeiro dono aqui. Engraçado. Deixei, porque já amanhã isto tudo, já... Está bem arranjadinho? Já está, de outra maneira. Está. Não se podia fazer melhor, gastei aqui um bocado de dinheiro grande. Está. Mas se há vontade do meu filho, queria dessa maneira. Exatamente. Às vezes o pai não olha para dinheiro, nem coisa nenhuma. Vem primeiras que eu quero ver isto. Aqui, estas aqui? Todas aí, essas coisas estão aí. Ah, as ombroiras. Primeiras aí, que eu falo bem. É que arrou? Olha, está bom. Eu tenho. É, o homem está limpinho. Eu tenho, ele está com espetáculo. É, o homem está com espetáculo. Está a servir o fundo. É, está com espetáculo. É mesmo? Eu tenho aqui, está com o meu filho aqui. Ah, está aí, está. Está mais alto. Vocês vão a que fez? Vocês vão a que fez? É, agora é que fiz isto. Está tudo branco. Oh. Maravilha. As vaquinhas não faltava água, não era? Anos atrás. Não faltava água para as partes. Isto aqui é chamada Serra da Ribeirinha ou já pertence a São Bento? Não, isto aqui é Pico do Gato. Isto pertence à Ribeirinha, já. Pico do Gato, é? É Pico do Gato. Por isso é que o senhor é João da Rocha Gato, não é? Não arranha? Não. Ok. O João já vai fazer 89 anos. 89 anos. É bom, não sou. Acho que com 20 anos que eu aqui ao braço. É preciso saber. É? É preciso saber. Foi mais nem menos há. É. Há coisa de 30 anos e estava com. Há 30 anos eu estava com 69. 69 anos. Não, espera aí, 59. 59 anos. Eu estava, que eu não traquei já. Poxa. Fui então. Naquele tempo eu dizia. Agora já é mais com um pouquinho. Agora já estou mais a trabalhar para andar. Mas o Bordão lá vai dando um ajuda, o Bordão. O Bordão que ajuda. É. Eu não vou fazer assim. O Bordão já tem os aninhos também, não é? Eu vou para a cidade, já de Bordão na bola. Oh. Ele diz, como é? Ele pegava as porções antes e ele diz, aqueles que você leva lá já para onde? Exatamente, é verdade. Já dá para morar, já. A gazeta está bem, é? Foi tudo levantado com a sua mão, esta casinha foi? Toda com a sua mão?
Não, ah, eu paguei o moço, vim para aqui. Já percebi, vim, já percebi. Ele disse, empresiada para o outro, amanhã é mais. Oh. Posso ficar nada. Olha, já levei muita coisa aqui, a gente não trouxe a lanterna, mas dá para ver qualquer coisa. Está bem arranjado. É, o homem, isto leva aqui material que é um disparate. Mas vou, o seu material é esperei para não se amassar. Nessa massa, tem ali umas cantarias grandes. É. A porta de parede tinha muito era para ali. Ah, já vi. Mas é assim um... é melhor, com o vento. Sim, o vento está de cima, fica mais abrigado aqui. O senhor está a perceber? O vento está de cima, a porta assim é mais abrigada. É. Sim, dá para guardar umas coisinhas aqui dentro. Dá para tá a cozer aqui para dentro. Dá, dá. Dá. A gente põe nos folhos e pronto, a fazer aquilo o melhor que pode ser. Exatamente, a gente faz sempre o melhor que pode ser, é mesmo assim. Isso é um palito grande. É grande, é grande, é. É grande, está é aí. É bastante grande. Está bom. Fazer hoje à noite, amanhã já está pronto. Já está para fora? É, amanhã já está para fora. É, até Canadá, é? É, junto ao Canadá. Okay. Terra, terra nunca é demais, não, não é, João? Casa quanto morres. Sim. E terra quanto vez. Ah, é o que se dizia, não é? Era o que se dizia. É para estar certo. É uma coisa, um valor que nunca se perde, não é? É, um valor que nunca se perde. Nunca se perde, engraçado. Nunca se perde. Epa. Tem sempre, mas escolhi dessa maneira. E pronto, terminamos a nossa visita aqui aos pastos do João Cardoso da Rocha. João Cardoso da Rocha, aqui com o Tijuão da Cândida, mais conhecido Tijuão da Cândida aqui da Serra da Ribeirinha. Foi a nossa visita ao Pico do Guate, não é? É. Engraçado, sim senhor Tijuão. Pico do Guate. Vem um abraço também para fora, não é? Para o seu filho. Um abraço para os meus filhos. Exatamente. E um abraço para aqueles que não perguntam por muito. É verdade. Olha, muito obrigado. Um abraço também para si. Saúde. Obrigado, também. Para mim o senhor vai chegar aos 100 anos, é quase certeza. Chegar aos 100 anos, já é, diz assim para os senhores de noite. Vai, que a mãe disse-me, não sei. Vai chegar lá, vai chegar lá. Obrigado.